Fala aí pessoal do YouTube, tudo certo com vocês? Nesse vídeo eu venho trazer um unboxing de um Redmi Note 10S de 128 GB, 8 GB RAM na cor azul. Como vocês podem ver, ele foi declarado como mobile phone no valor de $42 e o final do código de rastreamento 173SE. Bom, esse Note 10S demorou para chegar para mim em torno de 36 dias pelos correios. O preço que eu paguei nele foi R$ 1.317. Ele foi taxado em R$ 262 por conta do ICMS, que da minha região essa taxa foi um pouco alta. Então totalizou um valor de R$ 1.579. Como vocês podem ver, ele é na cor Ocean Blue, na cor azul. O preço dele então aqui na minha região é em torno de R$ 2.000. Como eu gastei em torno de R$ 1.580 para comprar ele, então eu vou acabar tendo um lucro de em torno de R$ 420. Eu comprei ele na loja Xiaomi Apple Store, que é bem conhecida no AliExpress. Porém tem diversas lojas aí confiáveis para comprar, esses produtos da Xiaomi do AliExpress. A questão do pacote, ele veio bem embalado ali, nos plásticos bolha. E aí na caixa do celular vem, no caso, o Redmi Note 10 e os acessórios, fonte e cabo. Capinha também vem junto. E é isso. O celular novo, como vocês podem ver, impecável, sem nenhuma marca. Eu vou deixar também aí na descrição o link dele, juntamente com o link da loja e outras lojas para vocês comprarem. Também vou deixar aí o link do Cuponomia para vocês receberem cashback nas suas compras.